Thank you. Bem, senhoras e senhores, muito boa noite. O Claretiano Centro Universitário tem a satisfação de recebê-los para a aula magna, a ser ministrada pelo jurista e deputado federal, Dr. Luiz Flávio Gomes, com o tema "Carreiras Jurídicas no Século XXI". Hoje é uma aula especial. 14 de junho de 2019, o curso de Direito completa um ano de autorização, através da Portaria número 423. De 12 de junho de 2019, do Ministério da Educação. O curso de Direito já foi autorizado, pessoal, com nota 5, numa escala de 0 a 5. Pontuação máxima de avaliação do MEC, Ministério da Educação, no quesito Infraestrutura e Corpo Docente. A aula magna tem como foco principal os futuros operadores do direito, operadores atuantes, bem como a população em geral. Lembrando a todos, nessa noite, que este evento está sendo transmitido online, através das plataformas digitais do Claretiano. E, no momento oportuno, haverá, inclusive, a possibilidade de interação com vocês, da plateia, e com aqueles que estão nos acompanhando também online pela rede. E é com grata satisfação que convidamos as autoridades para compor a mesa de honra. Reitor do Claretiano Centro Universitário, Dr. Padre Sérgio Ibandor Piva. Aplausos o prefeito municipal da Estância Turística de Batatais, Sr. José Luiz Romagnoli. Aplausos o coordenador do curso de Direito do Claretiano Centro Universitário, professor mestre Túlio Pires de Carvalho. Satisfação que convidamos também o presidente do conselho consultivo e fiscal da Parmades e professor do curso de direito, o professor mestre José Rodrigues Arimatea. <laughs> Com honra também convidamos a coordenadora geral de ensino, professora doutora Priscila Bertanha. Satisfação que também convidamos o representante da ordem dos advogados do Brasil. Doutora Carla Oliveira dos Santos. Doutora. E com muita honra também convido o professor doutor João Carlos Bianco, que está representando os membros do núcleo discente estruturante e demais professores Agradecemos também a presença do prefeito de apostolado do governo provincial, padre Ronaldo Mazula, Obrigado, padre, pela sua presença. E também ao padre Reni para Paroco administrativo da paróquia do Imaculado Coração de Maria, a Santa Cruz. Agradecemos a presença dos, das demais autoridades neste evento. Como este evento, neste momento, está sendo transmitido ao vivo pela rede, nós queremos agradecer também. Aqueles que estão lá em Rio Claro, não é? o coordenador do curso de Direito de Rio Claro, senhor Ricardo Bitar, obrigado pela, pela sua audiência aí. Também aos alunos que estão em Rio Claro, ao professor Tiago Conteiro, muito obrigado. Neste momento, passamos a palavra ao reitor do Claretiano Centro Universitário, Dr. Padre Sérgio Ibandor Piva. Sertíssimo nosso prefeito de Batatai, Luiz Romualdi. Convidado especial na festa de hoje, o Dr. Luiz Flávio. Componentes da mesa. Inicialmente, com licença, vou ler o documento da criação do curso de direito do Centro Universitário Claretiano. Portaria número 423 de 12 de junho de 2018, Ministério da Educação. O Secretário de Regulação e Supervisão da Educação Superior, no uso de sua atribuição que lhe confere o decreto 9005, e considerando o disposto nos processos ZEMEC listados na planilha anexa, resolve: Artigo 1. Ficam autorizados os cursos superiores de graduação constantes da tabela anexo desta portaria, ministrados pelas instituições de educação superior citadas, nos termos do disposto do artigo 10 do Decreto n 2035. Artigo 3. Esta portaria entre vigor na data de sua publicação, publicada no Diário Oficial, justamente no dia 14 de 6 de 2018. Secretário Henrique Sartori de Almeida Prado. Anexo, Autorização de Cursos. Item 4. Direito bacharelado. Com disponibilidade de 80, 80 vagas, Centro Universitário Claretiano, Rua Dom Bosco, 466, Castelo Batatais, São Paulo. Este é o documento que nos autoriza a exercer o nosso trabalho de educador na área de direito. Estamos estamos felicitando estamos festejando o primeiro ano de aniversário e temos hoje também para a presente do aniversário um grande presente que é precisamente a, o nosso convidado a palestra do Dr. Luiz Flávio esperamos então uma grande demonstração esperamos uma festa digna tanto do nosso convidado como da nossa da nossa escola, que inicia no seu primeiro ano de trabalho. Reitor do Claretiano Centro Universitário, Dr. Padre Sérgio Banor Piva, e neste momento passamos a palavra ao coordenador do curso de Direito do Claretiano Centro Universitário, professor mestre Túlio Pires de Carvalho. Professor. Na presença da pessoa do, do nosso reitor, Padre Sérgio, e do nosso palestrante, cumprimento os demais presentes, em especial nossos prestimosos alunos do primeiro ano de direito do Claretiano o Claretiano já tem o curso de direito em Rio Claro que nos assistem agora há mais de 20 anos mas é um sonho de batatais é um sonho do Claretiano na abertura desse curso o nosso curso é tradicional na estrutura do direito mas ele também é moderno já dentro das novas diretrizes curriculares ele foi pensado para preparar o homem com uma forma formação Operador do Direito com uma, forma, uma formação humanizadora e voltada para a ética, para a probidade, para o bem-estar da sociedade. Então, com base nisso, nossos alunos estão aqui hoje. É um prazer, agradeço a todos. E, por favor, Rodrigo, passa, fala as palavras sobre o nosso palestrante. Nosso convidado especial nesta noite, Dr. Luiz Flávio Gomes, é criador do movimento de combate à corrupção, Quero um Brasil Ético. Delegado de polícia aos 21 anos, promotor de justiça aos 22 anos e juiz de direito aos 25 anos, exerceu também a advocacia, fundou a rede LFG, democratizando o ensino jurídico no Brasil. Doutor em direito penal, jurista e professor. Publicou mais de 60 livros, sendo o seu mais recente, O Jogo Sujo da Corrupção. Foi comentarista do Jornal da Cultura. Escreve para sites, jornais e revistas sobre temas da atualidade, especialmente sobre questões sociais e políticas e seus desdobramentos jurídicos. Em 2018, candidatou-se pela primeira vez com o objetivo de defender a ética, a justiça e a cidadania. Eleito deputado federal por São Paulo, PSB, com 86.433 votos, doutor, por favor. Seria só de passar a palavra então para o professor convidá-lo os... vamos receber o jurista e deputado federal Dr Luiz Flávio Gomes abordando neste momento o tema carreiras jurídicas no século 21 seja bem-vindo Eu vou só pedir então a todos é, que, que se encontram à mesa se pudessem ir aqui para frente, que eu vou falar daqui, do meu banquinho, né? Eu, aí eu me fico muito mais próximo de vocês, tá bom? Muito bom. Só coloca aqui, é, Everton, coloca o banquinho aqui, ó, que aí eu fico com uma visão boa de vocês todos. É, isso. Muito tá. bom. Aqui eu consigo ver bem e todos também podem me ver, né? Muito bom. Podemos começar? Então tá bom. Então tá bom. Pode abrir, abre, por favor. Ah, boa noite a todos. É com imensa alegria que estou aqui nesta neste centro. Uh, claretiano uh, de Batatais, eu já conheço e já falei lá em Rio Claro. Cumprimento, aliás, todos os nossos companheiros e amigos que estão neste momento lá em Rio Claro nos acompanhando. Uh, também para vocês, uma boa noite a todos. Cumprimento aqui nosso reitor uh, Padre Sérgio Piva. É, parabéns pela organização e reitoria do Claretiano, que impressiona qualquer pessoa. Eu que sou um professor, com mais de duas mil palestras em minha vida, é, quando chego numa organização dessa como o Claretiano é sempre impactante. É incrível como destoa do geral, do comum, do normal. É tudo muito organizado. É tudo cria um ambiente propício para desenvolver ideias, para aprendizado, para ensino. Ah, me sinto muito feliz aqui, me sinto muito em casa quando estou nesse local no Claretiano qualquer que seja o auditório tanto aqui quanto lá em Rio Claro também a sensação foi a mesma muito obrigado parabéns a todos vocês professor o nosso prefeito José Luiz nosso prefeito aqui de Batatais, obrigado pela presença é um prazer enorme imenso estarmos aqui juntos nesta noite Júlio Pires então nosso que é diretor geral Júlio Túlio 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 Pires diretor geral Coordenador, coordenador, isto, o, o doutor José Arimateia, já estivemos juntos pela manhã hoje em Franca, é um magistrado exemplar, uma pessoa magnífica, extraordinária, que eu conheço já bem de alguns aninhos aí para trás mas sempre de, com uma reputação f, f, fantástica. Então, parabéns, Animateia, também por lecionar aqui, por ter esse contato todo aqui com a direção do Claretiano de Batatais. Priscila, nossa coordenadora, está aqui com a gente. É, Carla Oliveira, da UAB, está ali com a gente também. Vários outros amigos, companheiros da Ordem aqui estão acompanhando. É, João... Carlos Bianco, que é o nosso professor, emérito professor, está ali, professor de quase toda a geração aqui, né, professor? Que bacana isso. Que legal, muito bacana. Outros professores da casa que se encontram, alunos, um prazer imenso de estar com todos vocês. Bem, vamos lá. Qual o assunto que nós elegemos para bater um papo esta noite aqui? Como é o primeiro ano de vocês, e hoje, por coincidência, o primeiro aniversário. De vocês, é, vamos lá, vamos comemorar este primeiro aniversário falando das carreiras jurídicas no século XXI, uh, particularmente da advocacia. Muitos de vocês exercerão a advocacia, mas também podemos falar das outras carreiras. E eu começo falando algo para vocês assim: é, da seguinte maneira, vejam lá, vocês. Eu nasci numa cidadezinha muito pequenininha. Aqui no estado de São Paulo, perto de Araçatuba. Minha cidadezinha se chama Sud Menústia, mas bem pequena, bem pequena. Quando eu saí de lá para estudar direito em Araçatuba, é, minha cidade tinha quatro mil habitantes. Né? Hoje já cresceu muito, cresceu muito. Hoje é uma cidade muito grande, tem 7.500 habitantes hoje. Né? Eu já cresceu demais, a gente já não conhece mais a meninada, que eu vou lá, já não reconheço mais todo mundo, já preciso perguntar se ele é neto de quem, filho de quem, para poder conectar. Né? Mas ó, mas ali está. Ali eu fiz escola pública até os meus 16 anos. E, portanto, convenhamos, era um analfabeto. Até essa idade, de 15 anos, eu era praticamente analfabeto. Meus professores fantásticos, adoro eles todos, estão todos vivos. Mas o eh, que, que eles podiam me passar? Pouca coisa, nem biblioteca nós tínhamos. Não, tinha, não havia biblioteca na, na escola. Oh, mas aos 15 anos eu li meu primeiro livro: Casa Grande Cisala, Gilberto Freire. Nossa, achei aquilo uma coisa fenomenal! Que maravilha! Que, e, e tomei o gosto pela leitura. Então, de analfabeto aos 15 anos, olha o que ocorreu na minha vida nos próximos 10 anos. 17 anos entro na faculdade, uma disputa de 3 por 1, fiz o vestibular, passei. Há 19 anos eu fiz meu primeiro concurso público, agente de polícia, para pagar a faculdade. Passei, paguei minha faculdade. Meu pai, baiano, migrante, pobre, não tinha a mínima condição de me ajudar. Aí fui 19 anos, 21 anos. Concluí a faculdade de direito dia 26 de janeiro, colação de grau. 28 de fevereiro, delegado de polícia, passei no concurso. Em seguida, já assumi quinto DP em São Paulo, trabalhei em São Paulo, lá no quinto DP. Então, 21 anos já era delegado. 22 anos, promotor. Aí, fui para a carreira de promotor. E 25 anos, cheguei na carreira que eu queria desde o começo: eu queria ser juiz. Ah, então cheguei na carreira de juiz. Uh, fiquei muitos anos como juiz, depois deixei a magistratura, fui advogado, advoguei um pouco, advoguei um bocado, dois, três anos, e depois deixei a advocacia e inventei no Brasil o primeiro sistema de ensino a distância na área jurídica, que é a rede LFG. Essa rede não me pertence mais, pertence a Croton. Eu vendi, faz dez anos que eu já, que eu vendi. Mas foi uma experiência muito legal, é porque eu tive 2 milhões de alunos em 12 anos, foi sensacional, ajudamos todo mundo do país, passou o pessoal já virou advogado, outro virou juiz, promotor, procurador, delegado, etc. Então foi muito bacana o que nós fizemos, foi um empreendimento bem forte, muito bom, vencido isso, cláusulas contratuais, fiquei cinco anos cumprindo cláusulas contratuais, não podia fazer isso, não podia fazer aquilo, não podia fazer aquilo outro, e depois já eu, em 2016, eu inventei nosso movimento que era um Brasil Ético para combater a corrupção, e depois de 2018 me candidatei deputado federal, estou eleito, estou deputado federal. Estou na CCJ, lá em Brasília. Portanto, tudo que tramita pela casa passa pela nossa comissão. Nós opinamos sobre todos os pontos da casa. Recentemente, tivemos um debate muito forte em cima da reforma da Previdência. A reforma da Previdência, que está caminhando lentamente, mas está caminhando. Agora está numa comissão especial. Deve até o final deste mês encerrar e em julho, a primeira quinzena de julho ou a primeira quinzena de agosto a gente vota a reforma da previdência. Eu particularmente sou favorável, acho que nós precisamos de uma reforma, mas eu não concordo com as crueldades que inseriram nesta reforma. Muito cruel. Em vários pontos ela é muito cruel. Aí fomos tirando. Fomos tirando, e o nosso trabalho é. Eu vou votar favorável. Eu quero uma essência, vai dar. Por exemplo, hoje, a questão da idade. Hoje nós vivemos muito mais. Então podemos trabalhar mais e nos aposentar mais tarde. Eu acho isso correto. Não acho isso injusto. Eu acho certo. Vou votar nisso. Mas, ao mesmo tempo. Mas ah, tem coisas ali medonhas, foram escritas por gente que não tem coração, não tem alma, gente que não tem alma humana, sumiu a humanidade nessas pessoas, então ali nós vamos tirando, vamos tirando, BPC, aquele pagamento para os velhinhos de mil reais, queriam baixar para quatrocentos, tá louco? Bem na hora que a gente mais precisa comprar remédio, você quer me tirar meu dinheirinho? Então, aí caiu. Aí rurais, deixa rural como está, não mexe com rural não. Rural é um trabalho dificílimo tal, deixa ali. E fomos tirando. E ontem nós tiramos a capitalização, também foi foi embora ontem, caiu. Aí o Paulo Guedes reagiu hoje e ficou bravo. Hey, vocês não estão fazendo reforma? Vocês estão aí esculhambando minha reforma? É, e tá, lá, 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 só estamos tirando a, a desumanidade só só aquilo que é desumano não estamos mexendo com a reforma tira só o excesso de crueldade né? se ele está bravo e esta bravura dele não ajuda em nada, porque como o governo não tem base parlamentar nenhuma, não pode nem contar, nem com seus 50 deputados, não conta, porque frequentemente vota contra o governo, ah, então ele tem que ficar quietinho, ele tem que dar. Graças a Deus que está saindo uma reforma de 800 bilhões, etc, etc, etc. Bem? Então, Tá bem, então tudo isso passa lá agora por nós. Tudo, tudo, tudo. Agora, essa semana, eu comecei e entrei fundo na questão da reforma penal. Então, participo também da reforma penal. Já vou começar a opinar daqui a pouco. Na reforma penal do Moro, do Alexandre de Moraes, todas as reformas penais. Então, essa é a minha atividade. Eu sou talvez o único deputado que eu saiba, sou o único deputado que renunciou a salário. Eu não ganho nenhum real para ser deputado. Nenhum real. Pode olhar no site, é público. Olha lá o meu nome: Luiz Flávio Gomes 000. Então, e com este gesto, eu quis fazer o quê? Eu transmiti uma mensagem que eu estou ali para trabalhar, para contribuir, para ajudar. Não estou ali para ganhar dinheiro, mas cada colega sabe o que faz com a vida. Um pode renunciar, o outro não pode. Mas no meu caso, sim, renunciei e pronto. E já está feito, estou trabalhando continuamente. Então, Essa é a minha função nova função de parlamentar, para ajudar os colegas. Nem todo o deputado eleito fez direito. Nem todos. Então, eu estou ali cumprindo esse papel de ajuda, de colaboração, de troca de ideias e como o meu, meu pensamento, minha cabeça é suprapartidária, então, isso me facilita muito dentro do parlamento, que eu converso com a esquerda, converso com a direita, depende do assunto, estou de acordo, não concordo, etc., mas dialogando sempre com todo mundo. Bom, e as carreiras jurídicas? O que, que eu imagino das carreiras jurídicas? Bem, eu acho que. Vou te contar o segredo do que, que eu fiz, como é que eu consegui sair do analfabetismo aos 15 anos, e 25 já tinha passado por quatro concursos, passei nos quatro concursos. Mas então, como? Aí me todos me perguntam. Professor, como? Para dar o pulo do gato. O que, que todo mundo quer, como é que eu cheguei lá, né? tendo saído da, de uma cidadezinha muito pequenininha. Bom, te dou dois pulos do gato. Um, primeiro, é, que está centrado em três letrinhas do nosso alfabeto: é H, B, -B. Essas três letrinhas são muito importantes para nós do curso das carreiras jurídicas. Muito importante. E o que isso significa? Horas de bunda no banco. Faz uma diferença medonha lá na frente. Leia-se. Quanto mais horas de bunda no banco, mais estudo. Quanto mais estudo, você tem mais conhecimento e vai ter chance maior de passar no exame da ordem ou de passar em concurso público, magistratura, MP, procuradoria, delegado, etc. etc, etc. Você, a sua chance aumenta, porque você sabe mais. Oh, e sempre foi assim a vida. Quem sabe mais tem mais chance. Pode não ter êxito, mas tem mais chance do que os outros que sabem menos. Oh, assim a vida. Então, este é o primeiro segredinho. E o segundo segredo é este que eu vou te contar agora. Um sociólogo americano, na década de 50 do século passado, quis fazer uma experiência para saber como é que nós nos comportamos coletivamente. E a experiência dele é, envolvia. Ah, o que eu vou narrar agora para vocês, um experimento. Mas Ele deveria fazer esse experimento com humanos, mas não podia. não podia Nem lá, nem cá, nem hoje. Não pode fazer. O que eu vou te falar, ele não pode fazer com humanos. Mas então ele utilizou os macacos. Pegou macacos, cinco macacos, e botou numa jaula. Essa experiência. Dentro da jaula, uma escadinha. E no topo da escadinha, um cacho de banana. Bananas amarelinhas, cheirosas, apetitosas, saborosas. E tudo, e fechou a jaula. Vai começar o experimento. Fechou a jaula. O que é que os cinco macacos quiseram fazer de plano, de cara? Correram na escada, vai tentar subir, porque cada um quer comer a banana, banana. Tá? E olha o que acontecia: aí está o experimento. Quando chegava no segundo degal da escadinha, uma chuva de água gelada, puá, Pegava todo mundo. E o macaco recuava: oh, opa! Isso aqui tá terrível. Uma tentativa, duas, 50, 100, 200 tentativas, os macacos tomaram uma decisão. Ó, oh, isso aqui é fria, quem se aproximar daqui vai apanhar, porque eles não queriam levar a ducha de água fria. Cada macaco que se aproximava ia lá, os outros batiam nele, não, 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 não pode, aqui não pode, Shhh, vem para cá. Aí vinha para cá, não caía a chuva, porque se você não tenta subir... Não cai a chuva. Da... Aprenderam e estabeleceram uma regra coletiva. A regra aqui é a seguinte, quem se aproximar dali vai apanhar. Ponto. E assim, o que o sociólogo queria era como nos comportamos coletivamente. Bom, troca o macaco. Vem um novo, que não tinha tido experiência do gelo, Aí ele entra uh, e, evidentemente, o que, é que o macaco novo vai fazer? Já correu para a escada. E os outros, pau nele. Não pode, aqui não pode, essa escada não pode. Ele logo aprendeu que ali não dava. Veio o segundo, veio o terceiro, veio o quarto, e o quinto macaco. Quando veio o quinto macaco, todos estão trocados. Ou seja, os cinco primeiros da experiência original, nenhum mais estava ali, só tinha cinco novos, e os cinco novos se comportando exatamente igual aos cinco primeiros. Leia-se: quem se aproximava da escada e apanhava. Leia-se: ele comprovou que nós. Nos comportamos coletivamente com frequência é, é, e muitas vezes não sabemos a origem do porquê que a gente faz aquilo. Mas você faz. Os cinco novos faziam aquilo sem saber a origem lá atrás, porque não tinham tido experiência no gelo. Leia-se, é, assim é a vida e nós somos enquadrados direitinho desta maneira. E aí me perguntam, eu, como é que você teve sucesso na sua vida? Subi a escada e comi a banana. Essa, essa é a conclusão que eu tiro da minha história e da história do sociólogo. Como é que eu cheguei lá? Fui comer a banana. E se eu não tivesse comido a banana? Negativo. Eu jamais teria tido sucesso. Como é que é o sucesso da vida? Fugir do, do grupo. Leia, -se. saiba mais que o grupo. Se você souber exatamente o que o grupo sabe, você é normal. Entra no normal, entra no padrão normal. Você tem que fugir do grupo e ter algo de detalhe novo que te distingue do grupo. Esse detalhe é o que te dá a escada e a banana. Então, quando eu digo comi a banana, você já interpreta, você já sabe o que é que eu estou querendo dizer. Né? Que eu fugi do grupo, fiz coisas diferentes, li muito, aprendi muito, fui na faculdade, aprendi muito na faculdade, me ensinaram muito, os professores trazem tudo bonitinho, arrumadinho, tudo já estudado, pré-estudado. Ajuda muito para nós. Né? Então é isso. HBB e suba escada e coma banana você é sucesso isso ganha uma conotação totalmente diferente do século 21 porque uma coisa foi estudar direito até os anos 90 de 90 para cá nós tivemos três revoluções meu caro tudo mudou o curso de direito nasce no brasil em 1827 os dois cursos em olinda e são paulo há uma briga qual nasceu primeiro porque os ambos no mesmo dia Aí Olinda, você vai lá visitar, eles dizem, nós nós somos o primeiro, porque aqui foi inaugurado de manhã. São Paulo foi inaugurado à tarde. Portanto, nós somos o primeiro. Lá eles dizem, orgulhosamente, que são o primeiro curso de direito do Brasil. São Paulo inaugurou à tarde, então seria o segundo. Mas de qualquer maneira foi no mesmo dia. Bom, seis gerações foram formadas em direito da mesma maneira. As seis gerações. Até chegar 1990. Se você computar 25, 30 anos cada geração, 6 vai dar 180 anos, 1827, você vai chegar logo aqui do finalzinho do século 20. Pois bem, como é que era o advogado? Que eu chamo de advogado 1.0. Ou se você quiser ampliar um pouco mais, que é o profissional jurídico 1.0. Como é que ele era? 180 anos ensinaram a mesma coisa para nós. Mesma coisa, tudo igual. O que é que você aprende na faculdade? Processo civil, processo penal, processo constitucional, processo administrativo, processo tributário, você aprende penal, civil, constitucional. Quando te ensinam muito processo, estão te ensinando o quê? Vai litigar. Processo é para brigar. Processo é para litigar. Processo é para você ir em juízo. Processo é para você acionar, entrar com ação na justiça. Processo é para você judicializar. 180 anos a mesma coisa. E todos os advogados. Ação, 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 ação. E o judiciário. Entupiu o judiciário. De 90 para cá, mas particularmente neste século, do ano 2000 para cá, o judiciário não aguenta mais. Hoje o judiciário está com 100 milhões de processos nas prateleiras. Não aguenta mais. Juiz não aguenta mais. Como o Estado está com grande dificuldade econômica, também não dá para fazer concurso toda hora para juiz. Faz de vez em quando um pouco de juiz, um pouco de juiz, mas não dá conta mais, não dá conta mais. Então, aí está um gargalo e um grave problema do profissional do século XXI. E como resolver isso? Como é que você vai sair dessa armadilha? Então, essa é a primeira armadilha que nós criamos para nós mesmos no mundo jurídico. A primeira armadilha. Leia-se, muita judicialização, muito processo, juiz não dá conta, é tudo moroso. Tudo demora. E quando demora, a parte que te procurou e que confiou em você liga para você, doutor, doutora, e meu processo. Ó, oh, tem uma boa notícia para você, uma má notícia. A boa notícia, o juiz já marcou audiência. Ai, que legal, doutor, que legal, já marcou audiência. É para 2021. Qual é a reação do teu cliente? Este advogado ou esta advogada não serve nem para marcar uma audiência rápida. Mas o juiz marcou para 2021. Na Justiça trabalhista, isso é frequente. Em alguns casos de juizados civis e criminais, já está ocorrendo. Já está marcando para 2021. Você diz, não é possível? O advogado já leva uma paulada do cliente aí, porque, pô, doutor, doutora, nem marcou audiência rápida. Poxa vida. Bom, uma decepção total. E esse é o quadro da Justiça atual. Nem tudo é assim, tem juiz que é mais rápido, em algumas comarcas está dando para ir mais rápido, mas tem lugares que estão totalmente é, sufocados. Então, é um gargalo, este é o primeiro problema da advocacia do século XXI, o excesso de processos. Bom, número dois, vamos partir para o advogado 2.0. Em 1990, segunda revolu terceira revolução industrial, vem o mundo da internet. E o mundo da internet ih, mudou tudo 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 porque o mundo da internet foi evoluindo evoluindo e foi criando aplicativos hoje o advogado ou qualquer profissional do direito o advogado que não entende de aplicativos e seja tá é candidato a está excluído que os aplicativos hoje para nós tá tudo, tudo tudo tá tudo aplicativo contagem de prazo o aplicativo da é, tudo o andamento do processo, cobrança de cliente, como é que você estrutura o escritório e tudo, como é que os atos, os processos, está tudo no aplicativo, tudo aplicativo. Tem pelo menos uns 20 aplicativos que o advogado tem que saber de cor e salteado o aplicativo. Então você tem que saber processo penal, processo civil, processo constitucional, processo, processo, processo. Tem que saber aplicativo 1, aplicativo 2, aplicativo 3, aplicativo 4. É a advocacia 2.0. É o mundo da internet na nossa vida diária diária, diária. Por exemplo, pesquisa de jurisprudência. Antigamente, nós, antigamente gente, nós tínhamos biblioteca. Olha que coisa mais antiga. Mas tinha. Eu tinha minha. Eu dinheirinho que sobrava comprar comprava livro. Todo é entre um sanduíche e um livro eu comprava um livro. Aí deixava o sanduíche para depois, né? Assim fui, fomos vivendo. Então tínhamos biblioteca para pesquisar jurisprudência. Pesquisar jurisprudência? Você tinha uma biblioteca, uma parte da biblioteca tudo livro de jurisprudência. Vamos lá, vamos achar. Vamos achar um caso parecido com o que você está analisando agora. Bah, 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 bah. E as jurisprudências eram duradouras. Livros de 10 anos atrás ainda valia. Porque o que o tribunal julgou há dez anos continuava julgando, havia uma certa é, perpetuidade de entendimento jurisprudencial, perpetuava. Então você achava um caso parecido depois de três, quatro, cinco horas de pesquisa. Opa, achei, achei! Achei o um caso, é como hoje é, os joguinhos de internet, quando você acha uma coisa e a internet te parabeniza. Parabéns, você achou. né? Então era isso antigamente. Esse é o advogado 2 dos... Era o advogado 1.0. Com a internet, tudo advogado 2.0. O que? Jurisprudência? Computador. Computador. Ou celular. Eu já achou, já. Pego aqui, dou um título, pá, Já E os livros de jurisprudência? Para que ver livros de jurisprudência? Já foi tudo embora. Porque já perdeu a atualidade de tudo. Hoje, jurisprudência é diária. Diária, diária. Eu quero saber o que o Supremo julgou hoje. Abra teu computador. Bota aí, STF. Diga lá. o que, é que aconteceu hoje no Supremo? Decidiram isso, decidiram isso, decidiram isso. Deixa eu ver da hora. Então, este é o advogado 2.0. É o advogado com o celular na mão. Não dá para advogar sem celular ou computador na mão, os dois. Impossível hoje. Tua petição é eletrônica. Como é que você vai mandar uma petição eletrônica sem celular ou sem computador? Não manda. Então, em suma, o advogado... Teve um upgrade. Teve que pular para aprender tudo, aprender aplicativos. E os aplicativos, por exemplo, tem aplicativos de peças processuais. Tem 500 mil peças processuais. Tudo que você imaginar de peça, pô, já está pronto. Está tudo pronto. Copia, pá. põe o nome das partes, cita o fato, narra o fato, acabou. Este é o Advogado 2.0. Houve uma mudança profunda no exercício da advocacia. Profunda mudança. Profunda mudança só com 2.0. Eu vou chegar no 4.0. Já, já eu chego lá. Só 2.0 é, teve uma mudança profunda. Isso que eu quero sublinhar para vocês com a terceira revolução industrial, que é a revolução da internet. Já mudou tudo. Agora tem alguns inconvenientes: esse negócio de internet e de celular na mão. Por quê? Você é advogado hoje é onde você se encontra. Estou em Paris, champs élysées caminhando para Champs -Élysées. Tá lá, Está notificado, já está citado aqui. Você já tem que apresentar uma contestação. Né? E agora? Você está no mar, com a família, tranquilo, passeando no mar. Pá, e chegou aqui, eu tenho que contestar. Esse aqui já chegou. Ou seja, teu celular é teu escritório. E onde você estiver, está ali. Como a internet provocou dois efeitos terríveis na nossa vida: o efeito de redução de, de, de proximidade, tudo, tudo pertinho. O mundo hoje está na nossa mão, tudo pertinho. E velocidade? São as duas coisas que a internet mudou na nossa vida. Leia-se, onde você estiver, eu te acho. Porque basta passar uma mensagem para você. Né? Acho você, acho o Dalenhol, acho o Moro, acho todo mundo agora com as mensagens que vocês estão passando. Né? Leia-se, já estou brincando com o Moro e com o Dalenhol por causa das mensagens que eles passavam. Você é encontrável hoje. Fácil, fácil, fácil eu te acho. E lá vai você ter que cumprir prazo. Bom. Esse foi o 2.0. Aí em 2010, quarta revolução industrial. Então, foi a velocidade. A primeira foi em meados do século XVIII. Revolução industrial. Ah, a vapor, máquinas a vapor, tecelagem. A segunda foi em meados do século XIX. Demorou cento e tantos anos para ter a primeira para a segunda. Aí a terceira foi em 1990. E a quarta, já 2010. E já estou preparando a quinta, que é o celular 5G. É a quinta revolução industrial. Né? Que vai ser uma velocidade medonha, nosso celular vai ter tudo veloz. Tá? Mas, em suma, o que, é que aconteceu com a quarta revolução industrial? É a evolução da inteligência artificial. Aí começa a desenvolver robôs. Tudo robô. Tudo agora é robô. Robô para tudo. Meu caro, e que tem isso a ver com a advocacia? Todas as peças repetitivas estão todas no robô. Então eu não preciso mais de profissional que faz tarefas repetitivas. Nem na jurídico, nem canto nenhum mais. Vai ser todo mundo dispensado e não tem mais trabalho para você. Leia-se, você não pode mais ficar só em trabalhos manuais. Você não pode mais ser só. O que, que você é? Pesquisador de jurisprudência. Pode ir embora. Eu não preciso de você. Eu vou botar o título no meu computador. Meu computador me dá toda a dependência. Quem você é? Não, eu faço as iniciais. Eu fico aqui fazendo inicial. Para que inicial fazer? Tá tudo no computador? No robô? Eu puxo tudo no robô e pronto. Eu posso fazer 500 mil peças por dia. Um advogado meu em Bauru tem um grande escritório, maior escritório de advocacia um dos maiores do Brasil e faz, faz, eu fiquei sem vê-lo cinco anos e quando eu vi pela última vez ele me disse: oi ai, o escritório como é que tá? Tá ótimo, rapaz." Quantos advogados você tem agora? 900 advogados. Foi, falei, pô, caramba, que escritório maravilhoso que você tem. Poxa vida, de tirar o chapéu para você e tal, blá, blá, blá. parabéns. Tá? Parabéns. Agora, recentemente, ó, na véspera da, da eleição, na campanha, eu estava em Bauru, e falei, e aí, tu, tá, vamos jantar, vamos, vamos tomar lá uma cervejinha rapidamente. E, e agora, o escritório, comanda, tudo. Tá bem, tá ótimo. Ganhando mais dinheiro, cada vez ganhando mais dinheiro. Que beleza, rapaz. Parabéns, parabéns. Quantos funcionários? Quantos advogados você tem lá agora? Deve estar já com os 2.200. uai você tinha 900? Agora é 200? Diz, está tudo robotizado. Eu não preciso mais de advogado. Captou o problema? Que a quarta revolução trouxe para nós. Então o advogado, 3.0. O que, que ele precisa? Se vira nos 30 e faça coisa que o robô não faz. Se você souber só aquilo que o robô sabe, eu não preciso de você. Eu boto tudo no, no robô. Computador mais robô. Não preciso mais de você. Limpar o chão. Para que eu preciso contratar mais gente? Se o robô faz tudo, ele é isso. É um robôzinho pequenininho que limpa tudo, limpa os cantinhos. Que as pessoas não chegam, robô limpa ainda aromatiza, cheirinho gostoso, bom? E ele vai pronto. eu fazer tudo robô. Dirigir carro, para quê pra ter motorista? Dirigir carro? O carro vai ser dirigido por... automaticamente, sem, sem motorista. Então, várias profissões desaparecem no século 21. Acabou. Vai subir tudo. Tudo que foi repetitivo, manual, tudo embora. Então, se você só sabe fazer isso, você se torna prescindível. Eu te dispenso. Não preciso mais de você. E todo mundo vai perder emprego. E vai perder trabalho. Muita gente. Não é só a área jurídica. Muitas profissões vão embora. Qual profissão sobrará do século XXI? As humanistas. Onde há humanidade. Tudo onde há humano. E alguém falou isso aqui agora, quem foi? Foi o Túlio? O Túlio que falou de humanidade? Acertou e cheio, Túlio, é isso. Sobrarão as profissões onde tem um toque de humano. Então o direito, sobrará? Sobrará. Mas não para o profissional que faz coisas repetitivas. Não preciso de você. O direito sobrará para quem tem um toque humano, distinto que o computador nem o robô não sabe. tá e que toque é este? Que lado é este, humanista? É dialogar, conversar. Isto, os computadores ainda têm muita dificuldade. que o diálogo nasce na hora. Não sabe o rumo que vai tomar um diálogo. Oh. Bom, e isso de humanos, nós vamos ser diferente deles, dos robôs. E a experiência japonesa agora está comprovando essa suspeita: de que o humano é insubstituível em algumas coisas. Temos duas experiências japonesas agora já avaliadas, recentes. Primeira, um hotel, primeiro hotel do mundo e da humanidade só com robô. Quem atende é um robô, quem se liga, liga para o robô. Na hora da limpeza o robô, você precisa de um cobertor extra. Por favor, me traga um cobertor extra. O robô vem, sobe, o robô te entrega. Não deu certo. O, o acabou a, a, a movimentação do hotel uh, afundou. Né? Aí, o opa, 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 Não, só robô não dá. Agora, então botou metade robô, metade gente, metade humano, porque tem coisas que só o humano é que vai fazer. Então, ainda não dá para dizer que o robô venceu e que jogou a gente fora. Totalmente não, parcialmente vai jogar fora muitos de nós mas totalmente não. Essa foi a primeira experiência do Japão. Outra experiência do Japão agora muito legal foi com as geixas. Geixas são as meninas, normalmente altamente categorizadas, sabem filosofia, sabem poesia, sabem tudo e que faz. Qual é a função de geicha? É uma profissão no Japão. Elas ficam geralmente em hotéis, recintos ou bares e recintos portanto adequados. O japonês depois que trabalhou japonês trabalhou muito. Você pode saber que ele trabalhou 12, 13, 14 horas. Tá? Trabalha muito japonês. Ele, antes de ir para casa, passa numa gueixa. Para quê? Ele quer paz. Ele quer coisas. Me fala coisas bonitas. Me fala uma poesia. Me fala o, o, algum, alguma coisa que aumente minha esperança. Me fala alguma coisa que evite minha depressão. Me fala de alguma coisa. As gueixas são super, hiper max. Treinadas, são super inteligentes São super bem formadas Gente de alto nível ó. O japonês inventou de colocar robô no lugar da gueixa Lê-se uma gueixa robô E botou lá E começou Não, não deu certo Porque os assuntos não batem O robô tem um vocabulário Ele tem um repertório de vernáculo Que só é aquilo que já está programado Ele vai aprendendo todo dia mas aí não dá o diálogo. Se você vem com um assunto novo, diferente, o robô não vai saber. Então, não deu certo. Não deu certo, embora muitos japoneses já começassem a se apaixonar pelas gueixas do robô. Foi incrível essa experiência. É, o um japonês apaixonado pela gueixa. Já queria levar para casa a gueixa. Né? Em suma... É uma mania que a gente tem, né? Cê se apaixona pelas coisas, você quer ter a coisa do teu lado e tudo e tal, mas aí está cheio de problemas. Né? Aliás, sobre o Lula agora, dizem que o Lula pode sair em liberdade. É uma possibilidade, existe mesmo essa possibilidade? Mas ele vai dizer que vai casar agora? E em seguida, Lula livre acabou? Não tem Lula livre? Como Lula livre? Ficou livre e se casou, já perdeu liberdade, não? Né? Não dá, não dá. Mas, em suma, o 4, a, a tecnologia 4.0 já mudou por completo a, o jeito de você ser profissional na área jurídica. Preste atenção nos robôs, preste atenção em tudo isso da evolução e seja diferente, seja diferente, seja humanista. As profissões humanistas todas subsistirão. Enfermeiro tem muito futuro. Porque enfermeiro não é só dar uma injeção, enfermeiro é conversar com o paciente, acalmar o paciente, etc. Então os advogados nesse sentido e aí então é que você chega na advocacia 4.0. Como é que é a advocacia 4.0 ou qualquer profissão jurídica 4.0? O que é que muda? Você já aprendeu penal, processo penal, civil, tudo aprendeu na faculdade. Você já aprendeu militar com os aplicativos da lá da da, da, de 1990 para cá. Você já está sabendo, da internet. Você já mexeu com aplicativos. Agora você já vai começar a conviver com os robôs. Bem, então o 4.0 é o salto que vai te distinguir. Que É o que? Resolver conflitos humanos de outra maneira que não seja em juízo. Fora. Mediação, negociação, arbitragem, conciliação. Agora o robô não faz isso o robô não sabe fazer uma negociação imagina uma negociação no campo criminal onde eu quero delatar eu quero falar de tudo quero falar de todos os meus companheiros eu quero fazer um negócio que eu quero a melhor posição jurídica para mim o que, que de benefícios que vão me dar que eu vou delatar meu grupo pois isso é eminentemente pessoal não há robô programado para fazer uma delação criminal e começar a conversar, ele não sabe que ele não tem as informações programadas dele. Mediação, igual. Mediar é no cível. Negociar é no crime. Mediar é no civil. Isso tem todo um campo aberto, abertíssimo para todos vocês. Em vez de levar o litígio para o judiciário, você vai mudar o, o paradigma. O que é que marca o 4.0? É a desjudicialização. Isso marca a advocacia 4.0. Desjudicializar, não vou mais para o judiciário na medida do possível e vou resolver meus conflitos em outro lugar. Câmara de arbitragem, câmara de mediação, conciliação e etc. O judiciário mesmo está pedindo isso para todo mundo. Pelo amor de Deus, invente coisas aí, não me traga mais ações. Eu não aguento mais de tanto processo. Tanto assim que o judiciário apoiou a lei da mediação. Depois o CNJ botou um provimento dele, o 125, para regulamentar a mediação no Brasil. Depois o CPC botou lá, escreveu mediação. Logo, este é o campo. Isso é 4.0. Isso é habilidade. Você tem que ter essa habilidade. Ah, pelo menos de ter a sensibilidade de perceber que só mediando, negociando, que eu vou resolver um conflito de maneira é, bastante humana. Tá? E se você não é um mediador, não há problema. Pega um mediador que está no mercado, tem mais de 10 mil já formados. Pega o um mediador, põe do teu lado e vamos embora. Vamos negociar, vamos, vamos mediar. Porque mediação é pacificação de um conflito. É mais que resolver um conflito. Quem resolve o um conflito é o juiz. Você me põe lá uma petição uma inicial, vem uma contestação, ta, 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 e eu está eu, com uma sentença. Isso é decidir. Não. Na mediação você não decide. É pacificar. Pacificar as partes. Para que elas possam conversar mesmo depois do litígio resolvido. Tem que continuar dialogando. E o humano tem que continuar dialogando. Né? Então esta é a advocacia 4.0. Leia-se. Se você quer futuro, nas áreas jurídicas saiba o processo etc o penal que te ensino aqui na Claretiano saiba os aplicativos todos que tem na praça que vai te facilitar a vida saiba toda essa história de robôs de inteligência artificial já já você vai se deparar com o robozinho aí na tua vida e saiba dialogar resolver problemas humanos da maneira mais humana que você possa fazer. Isso tem futuro. O humano tem futuro. E este humano com futuro pressupõe uma coisa importantíssima. Ética. Antes já, já, já havia a pressuposição da ética. Mas sobretudo agora. Que você vai negociar. Você vai trabalhar com dor humana. Você vai trabalhar com um conflito humano. Tem que ser muito ético. Muito ético. Tá? E ética é o quê? Acima de tudo, respeito. Respeito ao humano, respeito à natureza, respeito aos animais, respeito ao bom uso da tecnologia. Isso é ética. Ser um cara ética, uma cara ética, hoje é isso. Você respeito os outros. E daí a ética puxa outra coisa, a educação. Nós não vamos preparar toda a população para o século XXI se eu não der a educação para ele. Que educação, período integral até os 18 anos, ensino obrigatório, que é, o primeiro, que é o infantil, o primeiro grau, o segundo grau, até os 18 anos ninguém pode ficar fora da escola. Com escola boa, escola de qualidade. Onde eu vou te ensinar ética, eu vou te ensinar moral, moral no sentido cooperativo e vai por aí fora. Então, essa é a premissa número um para o sucesso individual e para o sucesso do país. O Brasil precisa disso como plano de país, de nação, quer fazer um plano de nação comece educando todo mundo, todo mundo na escola, obrigatória, obrigatória, ninguém mais na rua, ninguém nenhuma criança mais na rua, acabou, tiramos eles da mão do tráfico de imediato, número um é tirar as crianças da mão do tráfico, que hoje o tráfico está se apoderando dos, dos seus filhos, Então número um vai para a escola, aprender, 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 e aprender na escola o quê? Aprender na escola tudo. Sou radicalmente contra a escola sem partido. Escola tem que ensinar todos os partidos. Que que é esquerda, que que é direita, quem foi Lenin, quem foi Churchill, quem foi Margaret Thatcher, quem foi Reagan, quem é a escola de Chicago, que é do Paulo Guedes. Eu tenho que ensinar tudo. Tudo, tudo, tudo eu tenho que ensinar. Até os 18 anos você vai aprender tudo. Depois, meu caro, decida a tua vida. Ah, vi tudo e gostei do Che Guevara. Vai ser Che Guevara. Adorei o Riga, Margaret Thatcher, que é a mãe do liberalismo econômico. Vai ser Margaret Thatcher, perfeito. Mas antes de tudo, saber. Você tem que distinguir o que é comunismo, o que é socialismo, qual foi a diferença, o que é fascismo, o que é nazismo, o que é capitalismo, o que é o capitalismo financeiro, o que é o capitalismo não produtivo. Se você não ensinar isso para criança, meu caro, essa criança é mais um, só é número. Não tem noção de vida. Tem que ensinar tudo. Para esquecer agora, doutrinar? Não. Na escola não se doutrina. Na escola você ensina. Nenhuma doutrina. Nem para esquerda, nem para direita. Sou contra a doutrinação. Sou a favor do ensino de tudo. Deixa a criança aprender. Tem que aprender tudo. Bom. Dois então, síntese, são, então, bases do sucesso seu. Do sucesso do país, da nação. Educação ética, ensinada na escola ética. Tem que ensinar. E Ensinando ética na escola, o <coughs> que você vai ensinar para, os, para as crianças? Você vai ensinar uma coisa importante. Você vai ensinar português, você vai ensinar ciências, matemática, história, geografia. Mas você vai ensinar para uma criança o seguinte. Por gentileza, que oração agora? Há quantos anos você não vê uma criança falar? Por gentileza. Por favor, eu poderia passar por aqui, bababá. Há quantos anos você não escuta uma criança falar, por favor? Você poderia, colocando no subjuntivo, você poderia, por gentileza, me fazer gentileza de? Cadê a criança falar isso? Não aprende. Não tem base ética, não tem base relacional de respeito. Os respeitos foi tudo embora. Morreram todos respeito ao professor, respeito ao pai, respeito aos mais velhos, respeito ao padre, respeito a tudo, ao pastor, Acabou tudo. Respeito mais nada. Hoje a gente vai é para a internet e lá na internet não vamos tocar. E aí dá o maior paradoxo do humano de toda a história da humanidade. Qual? O humano desenvolveu coisas incríveis do ponto de vista tecnológico. Você pensa que vai inventar um Facebook, um Instagram, um YouTube. É dificílimo, olha quantas horas gastaram para inventar isso. Aí inventou. Como é que eu uso o que a gente faz disso? Só para xingar. Aí você não discute nada na internet de útil. De vez em quando sim, mas em geral não. Então nós, por falta de base ética, não fomos preparados para usar... Tudo que a ciência desenvolveu. A ciência desenvolveu as ferramentas. Nós não estamos sabendo usar. Então, esse é o paradoxo. Esse paradoxo nós temos que corrigir urgentemente, rapidamente, urgentemente. E ensinar também, sobretudo, valores. Que valores você adota em tua vida? Quais são os seus valores? Você valoriza a ética? Você valoriza a honestidade? Você valoriza a Publicidade de atos de quem é agente público, você valoriza quais coisas que você valoriza. Os pais se perderam tanto que não sabe colocar numa hierarquia, pede três valores para os pais colocarem numa hierarquia, não sabe. Se os pais não passam isso para os filhos, se a escola não passa isso para os, para os seus estudantes, eles crescem sem valores pré-configurados na vida. Então, este é o grave problema que estamos vivendo. É o mundo. E é o mundo, não é o Brasil. É o mundo. É isso o tema. Então, ter... o século XXI nos impõe um desafio tremendo de nós nos prepararmos eticamente, moralmente, para que a gente faça bem as coisas e possa conviver. É, então aí vem um novo valor, valor convivial. Isso é um novo valor importante. Que nós temos que ensinar para todo mundo. Nós temos que viver juntos. Você já viu alguém numa ilha de cruzoé sozinho, abandonado? Não existe nenhum humano abandonado. Todo mundo está junto. Se vai viver junto, eu tenho que aprender regras básicas de viver junto. Eu não posso pegar um carro e sair em Batatais como doido. Ah, eu gosto de dirigir, eu gosto de velocidade. Não vou respeitar nenhum sinal. Ah, não vai respeitar? Já já você bate e mata. Ou morre. Porque você tem regras. Se está vermelho, você não pode passar. Regras básicas. Né? Então, esse é o tema. Esse é o desafio. Desafio da humanidade. Seja humano. Desafio da ética. Seja ético. E o desafio do da esperança. É o último desafio que eu queria colocar para vocês. Nós temos que ser humanos esperançosos, No momento, nós vivemos uma desesperança brutal, total desesperança. A desesperança significa eu não creio no futuro. Eu acho que eu não tenho futuro. Se você acha que não tem futuro, você perdeu a esperança. Ah? E se você não, se você perde a esperança rapidamente, você se torna um depressivo. Nunca na história da humanidade teve tantos depressivos como agora. Então, isso é um paradoxo porque nunca a humanidade teve tanta riqueza material. Nunca. Em nenhum período histórico. Nem dos faraós. Muita riqueza material. Tudo está aí. Uma riqueza brutal. No entanto, o povo cada vez mais depressivo. Depressivo, o povo cada vez mais triste, com ansiedade. Dos Estados Unidos, a metade dos Estados Unidos hoje são depressivos. No Brasil, quase um terço. Somos depressivos. Aí é remédio, remédio. Porque você não vê esperança, você não vê futuro. Você não vê futuro. Isso é muito preocupante. E de outro lado, em nenhum momento histórico os jovens se suicidaram tanto. Em nenhum momento da história. Nenhum. E é um paradoxo porque, bem agora, com tanta riqueza material que nos permite ter grande sucesso, bem agora você vai se matar. Quando o jovem se mata, perdeu a esperança. Perdeu a esperança. Acabou. A esperança é muito importante como aliada nossa. Temos que reconquistá-la, fazer dela uma coisa muito importante. A esperança, é ter fé no futuro, ter crença no humano. Porque, se de um lado tem humanos do mal, bandidos, corruptos, por todo lugar, que nós temos que combater, de outro lado, todo o avanço que aconteceu foi humano com suas forças evidentemente sobrenaturais, cada um tem a sua a, ah, mas parte do humano então quem faz as coisas boas também são os humanos, quem faz o mal é humano, mas quem faz as coisas boas também é humano então nós temos que acreditar no lado bom da humanidade bem, então que fique isso, o século XXI nos impõe esses desafios Vá, parta para os seus desafios cada um na tua, eu hoje não fosse um parlamentar, não ganho salário para exercê-la Faço com muito prazer o que eu faço e estou dando o meu melhor para ser um deputado do melhor, do novo jeito de ser político, de ser deputado. Você é estudante, tem que ser um estudante do melhor. Dá o máximo de si. Faça o máximo que você puder. Se tem essa visão que eu te falei agora, do 1.0, do 2.0, do 3.0 e o 4.0. Saiba dialogar, saiba conversar. Isso é o mínimo que nos exige o século 21, fora disso o robô toma teu lugar. E acabou. E você vai virar pó, tá? Então essas as mensagens, é, trabalhar valores, ó, é isso que eu diria para vocês. Mas dizendo que eu vejo nisso tudo um futuro maravilhoso, porque se depende de nós, vamos cumprir cada um a tua parte e ninguém te segura. Ninguém te segura. Só depende de você, no fundo. Eu não é. é eu preciso ganhar na loteria para eu fazer. Não, vai precisa ganhar na loteria. Você vai fazer se você se predispor a fazer. Ser um grande profissional, um grande mediador ou que apoia a mediação. Você não precisa ser nada. Está bem? Fechou? Então, sou da esperança. Quando eu me perguntam, professor, você, mas você é pessimista ou otimista? Eu digo, eu sou um pessimista esperançoso. Sou pessimista com o que eu estou vendo, eu não estou vendo coisas muito boas, não. Mas eu sou esperançoso. Então eu acho que a gente chega no paraíso. Então, para chegar no paraíso, eita! vão aí, cada um faz a sua parte. Está bem? E há, por último, para a gente fechar, há quem acha que a gente está no inferno. Outros acham que a gente já está no paraíso. Isso é uma questão subjetiva, cada um valora do seu jeito. Sobretudo quando tem trocas de governo. Tem muita gente que se ilude com, com o governo e diz: ah, chegou no paraíso, o governo para mim é isso que está aí. Outros dizem: não, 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 não é isso que não, não, não acho que a gente está no inferno. E quem melhor estudou o inferno foi Dante na no livro dele, A Divina Comédia. Só que Dante nos traz uma boa notícia e uma má notícia. A má notícia é que o inferno tem nove camadas. E a gente sempre que acha que está no inferno, tem dia que a gente levanta e diz: Isso aqui é inferno, esse país é um inferno. E se eu te perguntar, mas que camada que você está? Você diz: Eu sei lá qual camada que eu estou, sei que eu estou no inferno. Mas que camada? Você tem que saber quantas são. São nove. Está bem? E a boa notícia é a seguinte: Ah, oh, são nove camadas? Tá bom, o Brasil não cresce há 40 anos. Crescimento de 2% de média foi mais ou menos o que cresceu a população. Portanto, nosso crescimento econômico é ridículo há 40 anos, na média. 40 anos. O horrível. Só para você ter uma ideia, de 30 a 80%, nós crescemos 6,1% ao ano. 6,1%. De 40 para cá, 2% ao ano. Ridículo. O crescimento nosso é ridículo. Então, lá vem a boa notícia. Quem governou o Brasil de 80 para cá? Figueiredo, 5 anos, primeiro inferno Sarney, segundo inferno Collor, terceiro inferno Itamar Franco, quarto inferno Fernando Henrique, 8 anos, quinto inferno Lula, 8 anos, sexto inferno Dilma, 6 anos, sétimo inferno Temer, 2 anos e meio, oitavo inferno. Logo, o atual governo é o nono inferno. Para quem acha que está no inferno. Porque os que acham que já chegou no paraíso, eu reverencio, parabéns. Porque você já está muito avante de nós. Nós ainda nos consideramos no inferno. E, e entre o inferno e o paraíso ainda tem o um purgatório. E o purgatório a gente não sabe se tem ar-condicionado. Vai ter água gelada ou não vai ter aguinha gelada. Mas de qualquer maneira, boa notícia, estamos no nono inferno. Para os que acham questão do no inferno. Como eu respeito todos, não quero nem polemizar, porque muita gente se julga hoje no paraíso. Parabéns. Você já acorda legal, acorda animado. Que legal o Brasil com o crescimento ridículo, mas não importa, isso é é secundário. Pô, tem 20 milhões de desempregados. Isso não importa, isso é isso é acessório, isso é acidental, não hum, vai gerar. Então, você tá bem. Então, parabéns a você. Não vai tomar antidepressivo, nada, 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 nada. Legal, parabéns. Agora, para quem se acha do inferno, nona camada, vamos ver como é que vai ser o purgatório e nós vamos chegar no paraíso. E por que vamos chegar no paraíso? Essa é a minha esperança. É óbvio que vamos chegar no paraíso. Brasil, oitava economia do mundo. Isso aqui é uma coisa fantástica. Isso aqui gira tanto dinheiro. E tem, o que tem de dinheiro hoje no Brasil? Tem trilhões, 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 trilhões de dinheiro. Então, já, já, arrumou. O povo investe. Acabou o Brasil, já toca rapidinho. É o um país fenomenal. Vamos chegar lá. O paraíso é o nosso futuro, tá bem? Eu tenho esperança. Eu vivo de esperanças. Fechou? Você está no inferno mas, ou, ou no paraíso? Não, é melhor nem responder, porque se você responder eu já sei que, qual é a tua ideologia. Eu já sei tua ideologia, então não vamos falar de ideologia que só vai gerar confusão. Então tá bem, gente. Estou à disposição de vocês, não sei como é que vai funcionar aqui. Se quiserem formular alguma pergunta, estou totalmente à disposição de vocês. Qualquer coisa, bastidor de Brasília, o que você quiser saber, eu poderia responder algumas questões. Se é que temos tempo, não sei se temos tempinho para isso. Temos. temos. Luiz Flávio Gomes. Obrigado. A você que nos acompanha pela é, internet, pela rede, já pode formular a sua pergunta. A Ana vai captar a pergunta e fazê-la ao professor. Eu peço então para que a, a alguém aqui do, do público faça alguma pergunta. Eu levo o microfone. Alguém se habilita. Opa, chegou aí. Tem um professor aqui. Isso. Claro, professor Flávio Gomes. É, por falar em paradoxo, ontem nós, semana nós tivemos uma decisão do STF muito interessante que parece ser um paradoxo diante de vista da, do, da legalidade. Ah, então nós estamos... Sobre a homofobia. Exatamente. A, o, a Constituição Federal e o próprio STF sempre foi uma casa garantista. E, no entanto, a preservação da lei, o que parece, ela foi relativizada. Então, eu gostaria que o senhor comentasse alguma coisa relacionada a essa fragilização do... do é. Do sistema legal brasileiro que, é, sem que haja uma legislação própria, acabou o STF entendendo existir uma o figura crime penal De homofobia. Foi. Já, já ganhou maioria, portanto, acabou. Já está. Já já. O que acontece? No penal, todos nós sabemos, não existe crime sem lei. Isso é básico, é firme, é um princípio elementar do penal. Sabemos disso. É, eu fiquei. O, Vários anos da minha vida ensinando isso, escrevi sobre isso muito. Então, tá bom. Aí o que acontece? A questão é da homofobia e da transfobia. As pessoas que sofrem ataques nas ruas pegam e vão no judiciário: ó, oh, estão me atacando porque eu sigo esta orientação ah, orientação de gênero. Eu, eu, eu acho injusto isso que me ataquem na rua só porque eu sou gay, sou não sei o que. Eles vão e o judiciário. Juiz, o senhor vai me deixar desamparado? E o juiz pega e olha a lei. Mas não está escrito em lugar nenhum. E aí o juiz fica no dilema. Que se o juiz diz: Não, não tem o que fazer para você. Você está fora mesmo, você está excluído do mundo. E se você for atacado, é atacado. Ponto, acabou. Aí o cara diz: Mas é injusto, porque eu sou um ser humano, eu quero viver. Quero viver em paz, tá, tá, tá. Hum. E aí, esses litígios chegam no Supremo. Quando chega no Supremo, o Supremo diz: caramba, é a última palavra. É o último lugar que pode ter, amparar um direito das pessoas. E o cara é humano. O cara que pediu é da raça humana. É humano. E ele diz: oh, preciso ser amparado no meu direito. E é o último que resta, porque o resto tudo não me deu direito. E bota o Supremo na parede. E o Supremo vai para a parede e assim, ó. E fica grudado na parede. E agora, o que, que eu vou fazer? Aí sabe como é que o Supremo tem feito? Tem feito o seguinte, olha, legislador, você já trabalhou este assunto? Porque essa matéria é tua, legislar sobre homofobia como crime. Você já legislou sobre isso? Aí o Supremo vai e confere. Desde 2002, o assunto está no Congresso Nacional. 2002, 17 anos que o tema está no Congresso. E aí entram com uma ação. E o Supremo da publicidade diz: será que o legislador não vai disciplinar esse assunto? Não, não disciplinou. Depois de 17 anos de espera, de omissão do Legislativo, o Supremo na parede, porque tem um direito concreto para proteger de um ser humano. Você pode até discordar da, de orientação sexual e tudo e tal, uma coisa que cada um tem o um pensamento. Eu respeito todo mundo. Fica com a sua convicção e tal. Só que quando você for juiz, o cara vai te tacar na parede. O senhor é juiz! a senhora é juiz! É o único que pode reconhecer meu direito. Nenhum outro pode. Aí, se você é juiz, já muda a tua configuração. Embora você pense uma coisa que você pode pensar, direito teu, mas você, como juiz, agora tem um dever jurídico de amparar esta pessoa. E o Supremo está nesta posição. E o Supremo pega e instiga o legislador. O legislador, você não vai legislar? Já faz 17 anos. Não vai legislar? Eu vou decidir isso aqui. Vou decidir e vou dizer que tem direito. Foi o que o Celso de Mello decidiu. Diz: olha, a palavra racismo, qual foi a decisão do Supremo? A palavra racismo, que está na lei de racismo que pune o racismo no Brasil, ela não tem conotação só de cor de raça humana, de negro, branco, não é só isso, não. O racismo social, diz Celso de Mello, implica todo tipo de preconceito e de discriminação. Não só pela cor, pela religião, pela procedência, pelo agru agru agrupamento teu pessoal, Inclusive por tua orientação sexual. Eu não posso te discriminar como ser humano. Olha o seu chimelo na parede. Espera aí. A palavra racismo inclui, inclusive, o racismo social. Que é discriminar seres humanos por razão de orientação sexual. Então, ele interpretou a palavra racismo no sentido do século XXI. Não no sentido do século até XIX, quando tínhamos o racismo. And, uh, de cor no Brasil Essa que é Esse foi o truque É Um truque jurídico Foi uma construção jurídica até muito bonita Do ponto de vista jurídico De criação Porque ele diz, aí ah, eu não violo a legalidade Porque o racismo está na lei E eu estou aplicando a lei Só que eu estou interpretando o que é a palavra racismo Na lei E pá, jogou o racismo novo do século XXI Que é o racismo social Captou? Como é que foi o racismo do Celso de Mello? As sete, oito votos acompanharam, já acabou, já criou racismo. Ou seja, não é que criou um crime, reconheceu que a discriminação é, por este motivo também é racismo. E encaixou na lei. Uma criação super inteligente, mas discutível, sempre discutível. Só que aí, olha a parte final, o último parágrafo da decisão do Sostimelo, que é onde está o tuque legal. Mas ele diz... Esta nossa decisão só vale momentaneamente até que o legislador discipline a matéria. Porque essa matéria é do legislador. É por causa da omissão dele que eu não pude aguentar mais, porque eu tinha que tutelar um direito concreto que me veio. Então, esse é o truque. Aí entra no tema ativismo judicial. Diretamente entra no tema ativismo judicial. Pô, o juiz não pode ser ativista, não pode ter ativismo judicial. Em regra, não pode mesmo. Porque o juiz não está aí para legislar. O juiz está aí para julgar. Só que coloca situações concretas e taca o juiz na parede. E ele diz: O que, que eu vou? Fechar os olhos. Vai, vai, vai matando aí, vai matando esse povo aí, não tem problema não. Ou eu vou amparar o direito. Para que serve o juiz? Juiz é para amparar direitos fundamentais ou é para ignorar os direitos fundamentais? É para amparar. Cochão diz isso. Capitou onde está o sufoco? O estresse. É o estresse medonho de poderes. Então, a hora que o legislador legislar, fechou. A palavra é do legislador. Só que a última palavra, a primeira vai ser minha, que eu tenho que amparar o teu direito concreto. Esse é o problema. Isso já ocorreu com muitas coisas do Supremo. E aí, várias vezes, o Supremo fez bem, fez certo, em vários momentos fez certo isso. Em outros momentos o Supremo realmente chutou o pau da barraca e mandou todo mundo plantar a banana e disse, Quem manda sou eu e acabou. Minha a Execução da pena após o segundo grau. O Supremo chutou o pau da barraca e chutou Paula, que é a grande polêmica do momento, se a pena executa ou não executa depois do segundo grau. Aí o Supremo, ativismo não adequado, não correto. Embora o mundo inteiro prenda depois do segundo grau, o mundo inteiro prende depois do segundo grau e é correto prender depois do segundo grau. Eu mesmo agora estou lutando por isso dentro do parlamento. Né? Só que onde é que está o problema dessa polêmica tremenda? Oh, o problema que a Constituição brasileira na hora de ser escrita como é que o Constituinte escreveu? Considera-se culpado o agente condenado com trânsito em julgado. E a lacuna, o problema. Onde está o problema? O problema foi o legislador não ter definido o que é coisa julgada. Estava um buraco, tem um buraco na Constituição. Até hoje tem um buraco. Como ele não definiu o que é coisa julgada, nós doutrina, nós operadores, nós juízes, nós professores. Ah, já deixa com a gente. Deixou o vácuo, a gente já ocupa o vácuo. Coisa jogada se dá quando esgotados todos os recursos em todas as instâncias: primeira, segunda, terceira e quarta. Batatais, primeiro grau. TJ TRF, segundo grau. STJ, terceiro grau. Supremo, quarto grau. Esgotou tudo. Coisa jogada. É assim que a gente ensina. E é assim que se aplica. E aí, meus caros, nossos competentes advogados, colegas, criminais, e imagine você no lugar deles, o réu te contratou, doutor, eu não quero ir para a cadeia, doutor. E você diz, eu vou te defender. E o que é que você vai fazer defendendo o teu cliente? Você vai esgotar todos os recursos em todas as instâncias. E se você não fizer isso, é um péssimo profissional. Péssimo profissional. E os competentes colegas nossos, Pó, pá, pá. Aí veio o Luiz Estevão, aquele ex-senador de Brasília, condenado por desvio de dinheiro, aquele malandro lá, safado, vem interpôs 34 recursos só dentro do STJ. Aí veio o Pimenta Neves, aquele jornalista malucão que matou a colega dele por machismo, lá e tal, e botou 15 recursos dentro do STJ. Aí o Teori, ministro o Teori, aquele ministro do Supremo, lembram dele? Aquele que morreu de acidente de avião? Quer dizer, morreu de avião, um acidente. A gente tá, tá ainda está analisando. Né? <laughs> Morreu de avião. O, o Teori, muito bom juiz, diga-se passagem. Nós demos aula juntos, muita palestra juntou o Teori. Adorava ele. Muito bom juiz. Teori acorda um dia lá. Isso aqui é uma pouca vergonha. Este país aqui é um país de quinto mundo. Porque o cara fica 15 anos dentro do STJ, recorrendo, recorrendo, recorrendo. Não executa nunca a pena. Isso aqui é um país que não vale nada. Esse país tem que mudar. O Teori chega bravo no Supremo. Meus amigos, nós temos que mudar esse troço aqui, porque não dá para esperar 15 anos, o cara jogando lá. Isso é impunidade. Vamos aqui, vamos mudar. E o teoria vem e muda. Executa-se a pena após segundo grau. E a colchão falou quantos graus? A colchão? Quatro. E o e o Supremo, falou quantos graus? E pode o Supremo falar dois, onde está escrito quatro? Esse é o problema. Esse é o problema. Que aí não é só a interpretação, ele criou. Percebeu onde está o problema? E a confusão continua até hoje. Porque é o Supremo que falou dois. E falou dois por seis a cinco. A confusão é desgraçada. Porque se o senhor abre as corpos hoje cai com um dos cinco, você está na rua. Caiu com o um dos seis, você está na cadeia. Isso é loteria. E é justo. Você acha isso justo? Duas regras para a mesma situação jurídica, duas regras vigentes? Absurdo. Captou? Onde é que está o problema? Solução? Só por emenda constitucional se resolve isso. Só por emenda. Não é o Supremo que vai resolver isso. Por emenda por quê? Que emenda? Bota uma emenda, que é o que eu estou lutando agora, dentro da CCJ. Essa semana eu falei, quem me viu falando na CCJ, que é tudo transmitido pela televisão, nossos debates. Quem me viu falando, viu que eu pedi essa semana. Nós temos que, que colocar na pauta nossa, aprovar esse assunto de segundo grau, pá, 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 porque gerou uma insegurança jurídica do país. Blá, blá, blá. Como é que é? Uma emenda de uma linha. Qual é a emenda? Da Constituição, dizendo, dá-se a coisa julgada após dois graus de jurisdição. Ponto. Infinito. Só definir que é coisa julgada. Como é, se trata de direito fundamental, protegido por cláusula petra, eu não posso eliminar. Eu não posso eliminar coisa julgada, mas eu posso definir. Então, o assunto aí. Aí o Supremo, pa, foi proativo. Sem justificativa. Na homofobia, ele tem justificativa, porque o Congresso desde 2002 discute a matéria e não aprova. Doutor, Nada. por gentileza, a Jordana está nos acompanhando online, a Jordana Araújo e uh, falou-se muito sobre humanização, né? Humanizar. Ela pergunta, houve uma uma ênfase à humanização? A desburocratização dos sistemas jurídicos contribuiria para isso também sim a uh, desburocratizando se tira então o aspecto cartorial o aspecto papelada o aspecto burocrático terrível que sim é uma forma de você humanizar as coisas da vida é desburocratizando nossa vida sim eu concordo com genericamente eu concordo com essa afirmação e, e a DCN Nunes fala sobre serviço jurídico e notariais como estar o, o mercado de trabalho para a essa nova carreira jurídica. Sim, notariais muito bom uma bela carreira jurídica, cartórios, em suma secretariado, ou, ou registro de imóveis, ou registro de notas, ou registro civil, é uma bela carreira. Bela carreira abre, tem perspectivas boas, tem concurso, tem concurso. e ok. Então vejo como é uma excelente carreira, tenho muitos amigos, muitos alunos nossos, nossos alunos, nós convocamos Centenas, milhares em cartórios no Brasil todo, enquanto eu tive o LFG. Né? Então, ok, uma bela carreira. Mais alguma pergunta aqui do nosso público? Pô, até aí? Isso. Ok. Professor, é, boa noite. Né? Obrigado aí pela, pela palestra, né? parabéns pela palestra. É, o senhor mencionou em relação à mediação, à conciliação de arbitragem. Né, nós sabemos a importância que tem e, e o Judiciário também né, já reconheceu. Né? E eu gostaria de, de perguntar para o senhor se o senhor tem informações que é, há algum movimento referente à remuneração do mediador, porque hoje o mediador atua voluntariamente. É. O senhor, o senhor, há alguma informação? Isso se a história passando? toda é que você está se referindo ao Sejusc, que funciona. Junto com o judiciário, o judiciário já se antenou que tem que buscar conciliação, mas o que faz conciliação e o mediador são as câmaras de mediação. As câmaras de mediação são privadas, portanto, você contrata ou não, é. e, e no que estão falando agora em remunerar os conciliadores, justo, porque você não pode se apropriar de trabalho alheio sem remuneração, muito correto, tem que pagar, porém. A gente vai falar em remuneração de serviço público bem na hora que o Estado está quebrado, falido, e tudo é um tema delicadíssimo falar disso hoje em dia, porque o Estado está quebrado. Mas que é justo, que é correto. E eu lutaria por remunerar. Eu lutaria por remunerar. É justo que se remunere. Tá? Mais alguém, professor? Mais alguém? Mais alguém? O doutor aqui, pelo menos então uma última. Aí. Uma última, porque está passando o carro de som aí convidando para balada. A gente, A gente... é. Balada, balada, sexta-feira, dia da cerveja, dia internacional da cerveja. É. Doutor, eu sou de Franca, agradecer ao senhor de da Franca hoje, aqui em Batatais também. O senhor falou dos grandes professores, quero fazer um agradecimento público ao doutor Bianco, gostava muito das aulas dele. Mais bacana. de 15 anos atrás, tive a honra de ser aluno dele, lembro até hoje das aulas dele de responsabilidade civil, Que os exemplos que ele dava em aula. Obrigado, professor. E... Que bacana, bela homenagem, hein, Bianco? <laughs> bela homenagem, vale a pena, gente. Prestigie, professor, gente, professor. É uma coisa muito e importante. Quero agradecer o senhor como professor também, fui seu aluno na Prestigio o professor, gente, tem que prestigiar. <laughs> Tô falando? Ó. Lá em 2004, e vi antes do LFG, quando o senhor começou em Franca, filial de Franca, na época foi. IELF, Instituto Isto. de Ensino Luiz Flávio. Foi. Antes de LFG ainda. Foi, foi, foi. É, obrigado mesmo, foi Bacana. muito importante para mim. Ótimo. É, duas perguntas rápidas. É, sobre o senhor brincou aí com o Sérgio Moro e o Dallagnol, Sim. se na opinião do senhor eles extrapolaram as funções, se cometeram um ato ilícito ah. e se isso vai levar, na opinião do senhor, às nulidades dos processos ou não. E se o estudante de direito, né, hoje, né, a gente <laughs> fala o concurseiro, se ele deve se preocupar com a medida do governo de, naquela fala do Paulo Guedes de não ter concurso nos próximos é. quatro anos, ou se só vai. Prejudicar os concursos na hora do é. Executivo Federal. O Paulo Guedes tem uma visão de mundo que é dele, é de Chicago, a escola de Chicago, ele é um, um liberalismo radical, ele é super radical. É o um pensamento, ele é um modo de pensar o mundo. Eu não concordo com esse pensamento. Acho que o serviço público é muito relevante. Acho também que o Estado está inchado em alguns locais. As indicações políticas para ocupar a pública é uma barbaridade. Cargos comissionados ao seu contra, eu sou contra, cortaria todos. Então, Uma série de coisas que a gente faz em restrições, que são coisas que ele fala e que eu concordo. E outras coisas eu discordo. Então eu discordo dele radicalmente quando ah, não vou fazer mais concurso. Significa o quê? Que a população se quase saiu a palavra, mas eu vou segurar a palavra. Ele tá dizendo isso para a população, que se f, todo mundo, meu. Ele tá se lixando para a população, captou? Então, você tem que prestar serviço público porque a população precisa de serviço público, então, essa visão dele eu não concordo, que é desumana. Cruel, desumana. O cara, não tem alma, não tem coração esse cara. Então, aí eu não, aí eu não concordo com ele. E um eu acho concorda, outro acho não concordo mas acho que daqui a pouco tem que passar essa fase, volta ao normal, faz concurso quando precisa, não precisa também ficar enchendo o estado de gente. Bom, isso é uma coisa. E o Moro da as notícias que saíram aí é o seguinte: para saber se vocês têm disponibilidade para nova palestra. A gente vai recomeçar, porque é tema para uma nova palestra. Então, o que eu posso emitir aqui agora em um minuto, só uma opinião brevíssima. Mas eu poderia fazer uma palestra para vocês só sobre isso, né? Porque tem muitos assuntos implicados, temas jurídicos importantes, muito jurídico. Então eu te sintetizo assim, bem brevemente: a invasão de celular é crime. O invasor que invadiu os celulares cometeu crime. Temos que descobrir quem é esse cara e tem que punir esse cara. Ou o cara ou a cara. E se não importa se ele está no Brasil, ou se ele está fora do Brasil? Oh, vai ter que descobrir, já está investigando. Então, ok, tudo nasceu de um crime. De um lado, é, isso é uma prova ilícita. Então, quando você obtém uma prova por meio é, indevido, é uma prova ilícita. Como prova ilícita não pode permitir condenar ninguém, prova ilícita não permite condenar ninguém com base nesta prova ilícita. Então, Deltan, Moro, ninguém vai ser condenado com base nesta prova ilícita, não pode. Agora, prova ilícita usada em benefício de, do, da, da defesa de alguém pode. Então, ela só serve para defesa de alguém, nunca para condenar ninguém. Tá? Então, eu, juridicamente, te responderia assim. De outro lado, houve um crime na invasão. Verdade. Aí o conteúdo que veio? Vixe, o conteúdo que veio é outro campo que eu tenho que analisar. E, como professor, já te digo. O outro conteúdo é pesado demais. É pesadão. É bravo. O que ocorreu violou várias regras jurídicas. O código é claro em dizer que juiz não pode aconselhar partes. Eu fui juiz 15 anos. Tive um cuidado danado com isso. Você não pode aconselhar nem MP, nem defesa. Porque se tudo que tivesse saindo hoje, porque o Moro teria dado dicas para advogados. Ao ah, MP, estaria com tudo para cima do ouro. Não, orientou advogado, não pode. Não pode mesmo. Não pode orientar nem advogado, nem MP. E ele orientou o MP. O que, que isso gera processualmente falando? Uma suspeição. Juiz suspeito é o juiz que aconselhou partes. Que manda o código. Juiz suspeito sai da causa. Caia fora. Onde eu aconselhei, eu não posso mais ser juiz. porque quê? Se você é suspeito por ter aconselhado, você perdeu sua imparcialidade. E juiz sem imparcialidade é zero. Você não é juiz. O simulacro de juiz fake, é sem imparcialidade. Então, de fato, rompeu-se. Houve rompimento de regras jurídicas vigentes no país. Houve. E arcar com as consequências. Quando você pisou na bola, a vida é isso. Vai ter que arcar com as consequências. Jurídicas, ele não pode ser condenado por nenhum crime, porque prova ilícita não pode condená-lo. Politicamente, pau no moro, É uma pena, meu amigo. A gente conversa sempre. Lava Jato foi muito importante. Eu acho que tem que prosseguir a Lava Jato. Mas como eu sempre disse nos meus livros, e sobretudo neste livro aqui, ó, do ano passado, eu escrevi: Lava Jato é muito relevante, eu sou favorável, eu apoio, vila dentro da lei. Não saia da lei. Porque você não pode combater um crime cometendo um crime. Tá. Então, o Moro, neste ponto, fugiu da legalidade. Não tem como não negar isso. E qual é a consequência de um juiz suspeito que não se dá por suspeito e que atua perdendo sua imparcialidade? A consequência é uma nulidade. Então, pode anular algum processo? Pode anular algum processo onde ele tenha dado orientações, dicas para o MP. Faça isso. Pega essa, ouça essa testemunha. Faça o outro. Blá, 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 blá. Então. Pode anular. Quem tem competência para isso hoje, já está firmada a competência, porque tem um habeas corpus do Lula lá no Supremo. Então, é o Supremo que tem que decidir se anula ou não anula. E se anula este caso, ou anula outro, ou não anula nenhum, o Supremo tem que decidir. Aí o Supremo vai decidir isso, já marcou para o dia 25 de junho, vai entrar na pauta, já está na pauta. Resta saber se a segunda turma vai decidir sozinha ou se afeta ao pleno. Essa semana, terça-feira, o um caso gravíssimo de execução da pena pós-segundo grau. A segunda turma diz a plena, Vamos mandar para o pleno. Porque aí os 11 votam. Os 11 votam. Talvez o tema nulidade do, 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 do processo também deve afetar. Senão eles julgam. não, eles julgam. Tá? Uh, então, juridicamente está neste pé. Então, é possível que o Lula seja beneficiado com uma nulidade de processo. Teoricamente é possível. Por que foi divulgado. Agora, o pior de tudo foi o que aconteceu hoje à tarde. É, o Moro deu uma entrevista hoje para o Estadão e disse: pode publicar tudo. Pode publicar no teu fiz, não tem problema. Blá, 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 blá. Ele confia no taco dele. né E aí, o cara que está divulgando, Dudu Intercept, que é o Glenn. Uh, o, como é que é? Glenn Ostfield, qualquer, qualquer coisa. Glenn, jornalista. Ele é americano. Ele diz. Ah, o Moro hoje cedo disse que eu posso publicar tudo e eu vou mesmo publicar. Só que ele diz, é impossível, o Moro não se sustenta no cargo com o que eu vou publicar agora, a minha próxima notícia. Estou vivendo uma bomba de Hiroshima. Vamos ver o conteúdo, ninguém sabe que conteúdo é, mas deve ser coisa muito pesada. E aí, meu caro, vai perdendo a imparcialidade. Se ele ligou para o ligou Gebran, Oh, vamos condenar esse cara aí, pô. temos que condenar. Soltou hipoteticamente uma bomba dessa, não tem jeito. Isso meu caro, não há quem sustente o humor em canto Nem Jesus Cristo não se sustenta em lugar nenhum com uma revelação dessa. Então aguardemos. É expectativa, é novela, portanto o próximo capítulo é muito importante. Não perca o próximo capítulo. E diz o cara que são próximos capítulos, que ele tem. 1.700 páginas de eh, diálogos que foram interceptados. 1.700 páginas. É coisa, gente. é muita coisa. Isso, e a gente escreve muito, né? A gente fica na internet só escrevendo, e sem pensar nas consequências. Então, é grave, muito grave, e até porque também afeta politicamente a nação. Leia-se: o Muro é um esteio do atual governo. Se ele se desmorona e o verbo é adequado, moro, desmorona, né? se ele se desmoronar, desmorona um dos esteios. Hoje desmoronou o Guedes na briga com o Maia hoje. Está quebrando pau os dois. Essa reforma da Previdência, vocês não foram, tá, tá. essa reforma não vale nada. Não sei o que dizer que o Maia disse. Meu caro, então vem aqui pedir voto. Vocês não têm nenhum voto aqui dentro do Congresso. Não vai aprovar esse troço. Então já coloca em xeque tudo. Aí você derruba Moro. Derruba Guedes. Então fica a pergunta no ar. E aí? O governo se sustenta? Essa é a grande pergunta. Aguardemos. Então. Capítulos seguintes é tem vem vem coisa forte tá bom então, Nuremberg não ala não no na camada aula. é e, e convenhamos também tem uma coisa está no inferno e fica tudo bonitinho não dá não bate tem que ser tudo infernizado mesmo outro, outro estamos inovando e criando o nível 10, é possível no Brasil nós nós criamos tudo é verdade, inferno não tem moleza, inferno não tem moleza. E o Moro, e a Lava Jato prestou um ótimo serviço para o Brasil, hein? Tem que reconhecer isso. Mesmo que o Moro tenha sido parcial em alguns casos, mas em geral a Lava Jato foi muito importante, porque pegou uma camada que não respondia por coisa nenhuma. Tudo malandro que ficava impune. Então é importante Lava Jato, se morrer a Lava Jato, temos que nascer outra. Eu, vou, eu luto por outra, a gente inventa outra, mas tem que ter. Esse povo tem que ser pego. é muito Ladrão não não podemos não tem moleza. Tá? Então é importante Lava jato, é importante pegar esse povo. Mas se o Moro fez errado, vamos ver. Aí arca com as consequências do erro e toca para frente. Doutor, o feedback é muito positivo aqui no chat, né, que nós estamos transmitindo ao vivo. As pessoas elogiando a sua palestra online. Várias perguntas. O tempo é, é pouco, né, infelizmente. E é, queremos agradecer. Aqueles que estão nos acompanhando né, online. É bastante positivo o, o, os comentários aqui no chat. Gostaram muito da aula magna. Bacana. Doutor Luiz Flávio Gomes, as carreiras jurídicas do século XXI. E eu muito convido. Obrigado. Eu convido uh, muito obrigado. o nosso coordenador do curso de Direito do Claretiano Centro Universitário, professor Mestre Túlio Pires de Carvalho, para fazer o uso da palavra, professor. Ok. É, eu gostaria só, só de entregar, vamos lá. vamos lá. Muito bom. Essa é a dele, né? Tá. Professor. Dr. Túlio, um, um, um presente, um mimo para o doutor Luiz Flávio Gomes. uma camiseta do Claretiano, do Claretiano. Essa é da missão Moçambique, Claretiano, na África, ainda não, né? Tá aí. Assim, a aluna do curso, doutor de direito, Beatriz Ferrarese, convido-a para fazer é, uma homenagem e também para presenteá-lo nessa noite especial. Aluna do curso de Direito do Claretiano, Centro Universitário. É.